A gente não perde o prazer de cantar e fazer de tudo pra silenciar a batucada dos nossos cantãs. No seu ecoar, o samba se refez, seu canto se faz reluzir, podemos sorrir outra vez. Samba, eterno delírio de um compositor, que nasce da alma sem pele e sem cor. Com simplicidade não sendo vulgar, fazendo da nossa alegria seu habitat natural. O samba floresce do fundo do nosso quintal. Esse samba é pra você, viva falar, a criticar, querendo esnobar, querendo acabar com a nossa cultura popular. É bonito de se ver o samba correr pro lado de lá, fronteira não há pra nos dividir. Você não samba, mas tem que aplaudir. Muito bem, é neste clima que está começando aqui pela TVE, o Encontros do Samba. Este programa que é uma parceria da TVE com a Associação das Entidades Carnavalescas do Rio Grande do Sul. Comigo, ao longo desse programa, vai estar o grupo Sambastral. Sambastral! É, rapaziada, do grupo Sambastral. E além deles, estará comigo também aqui um dos intérpretes mais requisitados aqui por Porto Alegre. É ele, Vinícius Machado. E aí, Vinícius? Alan, estou chegando aqui para o nosso primeiro Encontro do Samba. Eu estou na expectativa para ver como é que vai ser esse programa. Você que gosta de cultura de carnaval, fica aí para ver a gente. E nos próximos programas vai ter o Calbi e a Nani aqui. E quais as escolas que estarão hoje aqui nos visitando, Alan? Olha aí, Vinícius, nesse programa de estreia, nós vamos conhecer a história, o enredo e o samba do Carnaval 2012 da tribo Os Goianazes, da Estado Maior da Restinga, do Grupo Especial, e também da Pito de Ouro, do Grupo de Acesso. Mas já de primeira, eu quero lembrar que nos dias 19 e 20 de fevereiro, a TVE vai transmitir ao vivo aqui os desfiles do Carnaval do Grupo de Acesso e também do Intermediário. Então fique ligado aqui na TVE. O meu apito vem aí, vai balançar. Eu quero que vocês vai começar. E aí? Já está comigo nosso presidente da escola, o Marco, também a Dilmara, né, que é diretora de carnaval. Mas ouvi um pouquinho de samba agora. Vamos ouvir um pouquinho de samba aí, Vinícius? É pra já, mas antes disso, vou falar com a rapaziada da harmonia, do carro de som aqui, da Pedra de Ouro. Principalmente com esse intérprete maravilhoso, que é o Daniel Colete, que é paulista, já cantou na Mocidade Alegre, já cantou na X9, agora está na Dragões da Real, e pelo segundo ano consecutivo está vindo aqui na Pedra de Ouro. E aí? Vou falar com o Luiz Carlos, é isso? Aí, Opa. Luiz Carlos. Só para apresentar a rapaziada aqui. Como é que é o teu nome, Luiz Carlos? Maravilha, Luiz Carlos Flores, Pito de Ouro. Aqui temos o Canivete, nosso Anísio, do Cavaco. E o Silvio Sete Cordas aí. É, legal. Parceiro, nosso diretor de harmonia. E aí, Colete, fala um pouquinho. Qual é a sensação de cantar aqui no Sul? Lá em São Paulo também é um pouco frio que nem aqui. Mas diz qual é a sensação de cantar aqui no Sul pela segunda vez. E esse ano, cantando no Sambódromo, lá no Porto Seco. Opa! Uau, maravilha, a família Pito de Ouro é sensacional, me acolheu assim, da melhor forma possível, já faço parte lá de Tapes, da terra lá, queria mandar um grande abraço para todos, toda a nossa comunidade está nos assistindo, e é o seguinte, é frio na barriga da toda vez, sempre é a primeira vez, a gente bota o espírito, bota a alma, e junto com a nossa harmonia aqui, a gente vai colocar o samba do Apito de Ouro lá no alto, para poder brilhar sempre. Legal, vamos escutar o samba então? Vamos embora. Vamos lá, Apito de Ouro. Do Rio do
mão de obra forte. Sigo, fico, vibra, canto e dança. Fabricação de cordas é a obrigação da região. E a mão de obra forte. Sigo, fico, vibra, canto e dança. Fabricação de cordas. Mais histórias pra contar, com os padres jesuítas, a educação, costumes vem do povo alemão, outras etnias, miscigenação, processo de industrialização. Vem festejar! Vem festejar! A São Leopoldo Fest está aí. Alô, São Leopoldo! Chega pra cá, que a hora é o meu apito, o meu apito vem aí. O que que tem? Vai balançar, pode aplaudir, vai começar. Ei, ei. A festa, chega pra cá, que a hora é essa. O meu apito vem aí, vai balançar, pode aplaudir. Oh, segura aí, segura aí, escola vem aí, vai levantar. O que? O irá. Sobrevoando o Vale dos Sinos, Cria Fênix Guerreira vai contar. Lá, lá e a Valda e Flora, Visão e Cor. Linda terra que esplendor, pousando as margens do Rio dos Sinos, é recebida com alegria e amor. Histórias e lendas ouviu contar e disseram donos do lugar. A invasão portuguesa, colonização, os açorianos, a vida. E a mão de obra forte, chego, nego, vibra, canto e dança. Oh, fabricação de cordas é a obrigação na região. Tiro, e a mão de obra forte, chego, nego, vibra, canto e dança. Oh, fabricação de cordas. Mais histórias pra contar, com os padres jesuítas a educação, costumes vem do povo alemão, outras etnias, miscigenação, processo de industrialização. Vem festejar! Vem festejar! A São Leopoldo Fest está aí. Sim! Vem se irmanar, cantar meu povo, comemorar. O meu apito! O meu apito traz samba no pé, contando história. Tira o pé do chão, vai ficar bonito. Vai começar. E aí? A festa, chega pra cá, que a hora é essa. O meu apito, o meu apito. O meu apito, vem aí. Vai balançar, pode aplaudir, vai começar. O quê? A festa, chega pra cá, que a hora é essa. O meu apito, o meu apito, vem aí. Olha aí, apito de ouro. Ei, Marco Antônio, conta para nós então um pouco sobre a origem dessa escola, como começou esse trabalho. Bueno, em primeiro lugar, eu sou mais conhecido é por Marcão. Olha só o meu tamanho, do tamanho da criança. Mas, assim, o apito de ouro começou, ele foi pensado inicialmente por José Correia Brito. Ele é o pai do famosíssimo carnavalesco, jornalista, promotor, professor, Cláudio Brito, que criou nos idos de 1965, 66, ele criou um grupo de engraxates, deu fardamento para esses engraxates, e que eram as crianças carentes e de famílias humildes de Tapes, na sua grande maioria negros. E com o passar do tempo, ele vendo aquela atividade ociosa dessas crianças fora daquela rotina de engraxar o sapato, ele veio a Porto Alegre, comprou uma série de instrumentos musicais. E a partir daí, com a participação já, vamos dizer assim, que 80% dos fundadores do Apito de Ouro são parentes
do não menos famoso Vinícius Machado, um dos apresentadores desse programa. O Apito de Ouro começou a crescer dentro de uma comunidade extremamente racista, o racismo falava muito alto em Tapes, justamente porque Tapes era o porto onde desembarcavam os escravos e onde iam para as charqueadas, né? E, na realidade, os negros sofriam muito em Tapes. E essa relação hoje em Tapes continua mesmo? Ah, hoje a gente continua, assim, o que eu poderia te dizer, ainda existe um pouco de falta de autoestima, que a gente, no Apito de Ouro, nesse transcorrer dos 5 anos que a gente está lá, a gente está desenvolvendo e trazendo a esta comunidade, né, essa autoestima. Para te dizer assim, ó, parece brincadeira, mas eu, há 2 anos atrás, eu dizia: Tapes é o único lugar no Brasil em que negro não gosta de samba. Porque nas festas que nós fazíamos no Apito de Ouro, se a gente botava um grupo de pagode, terminava um jantar, por exemplo, o pessoal levantava e ia embora. Então a gente começou a colocar a galderiada, depois começou a colocar um pagodezinho. Hoje, escola de samba rola música gauchesca. É, obrigado, porque o pessoal ainda está utilizando, né, aquela cultura do coronelismo, que era muito forte, né, na região ali da Costa Doce, né, especialmente em Tapes, Camacuã. Camacuã já não é tanto, a formação do pessoal de Camacuã já é bastante diferenciada em relação a Tapes, né? Pois é, mas uma curiosidade, não é a única escola de samba de Tapes, não. Tem outras escolas. Tapes, hoje nós temos 4 escolas. Mas aqui, a Apito de Ouro está representando o Tapes, então, desfilando em Porto Alegre. Ela conta com o apoio dessas outras escolas? Do Apito de Ouro dentro de Tapes, justamente em função das comunidades negras terem facilidade muito grande de se dividirem, surgiram outras 3 escolas inicialmente. Hoje uma delas deixou de existir, existem outras 2, que é o Acadêmicos do Arroio, e é o Império da Zona Sul, que hoje são nossos parceiros abraçados por Tapes pela Costa Doce. Muito bem, muito bem. Conversar um pouquinho então com a Dilmara. E aí, Dilmara, como é que é levar para a Avenida esse tema São Leopoldo? É isso? É isso, é com muito orgulho vamos levar esse tema. Eu sou leopoldense, aceitei o desafio. Tu és de lá? Sim, sou leopoldense. E a história de São Leopoldo, ela é muito rica. Então é isso, que essa surpresa, né, que nós vamos estar levando para a Avenida. É. Mas e como é trabalhar com esse tema? O que vai vir de alegoria, essa coisa toda? Ah. Conta para nós um pouquinho, só não um precisa pouquinho. Contar tudo. Bom, São Leopoldo, como muita gente não sabe a história, né, do povo capilé, então o nosso tema, o voo da Fênix sobre o Vale dos Sinos, Apito de Ouro, conta uma história capilé. Então, é uma coisa bem abrangente, né? Tem a questão do próprio Rio dos Sinos, tem muitas lendas em torno disso. E a mais importante, que é a curiosidade de todos, é a história do povo capilé. Né? Que antigamente os moradores de Novo Hamburgo, São Leopoldo, tinham uma rivalidade e pejorativamente chamavam os nossos leopoldenses aos capilés. Isso se dava em torno de da questão que São Leopoldo tinha uma fábrica de xarope capilé, no caso, Guaraná Capilé, que sim. Deu essa origem. Então, isso é muito rico, assim, é um tema muito rico. O pessoal vai assim ficar maravilhado com o que nós vamos levar para a Avenida. Que legal. Mas, Dilmara, só uma curiosidade. Esse processo de racismo que o Marcão falava, que acontece lá em Tapes, tu observa alguma coisa desse tipo em São Leopoldo? Como é que funciona isso? São Leopoldo é uma cidade, assim, digamos, multirracial. Então, foi habitada por índios, depois vieram os portugueses, os alemães, os negros. Aliás, os negros antes, os alemães depois. Então, já é mais... não é muito aparente esse racismo, né? O povo já é todo misto. Não tem uma coisa pura assim. Em Tapes é bem distinto. Perfeito. São Leopoldo, não. Perfeito. Bom, vamos dar o serviço para a comunidade, né? Para quem quiser assistir os ensaios. Quando acontece? Aonde? Qual horário? Bom, os nossos ensaios acontecem às sextas e sábados, na quadra do Apito de Ouro, em Tapes. Todos convidados a participar. Perfeito, perfeito. Muito obrigado, Dilmara. Muito obrigado, Marcão. Vamos ouvir mais um pouquinho do samba? Vamos nessa. Vinícius, vamos ouvir o samba aí?
Claro, vamos ouvir sim, mas antes vou conversar aqui com o Grupo Show, maravilhoso, a da Pedro de Ouro, e também com a comunidade, a gente vai bater uma conversa com vocês daqui a pouco. Estou aqui com Ramon e Annelise, são mestre sala e porta-bandeira, e tem uma curiosidade aqui, o Ramon, além de ser mestre sala, ele é um grande temista, e foi mestre sala do Império do Sol, que é de São Leopoldo, e a escola está homenageando a cidade de São Leopoldo, e Annelise foi porta-estandarte. Já vou conversar com você aí. Ramon, diz pra mim, como é que vai ser a preparação? Vocês investindo como? Como vocês vão entrar em qual momento na avenida? Bem, a gente entra na temática da Fênix, né? Nós trazemos a alusão da Fênix, que é o símbolo máximo do Apito de Ouro. E a gente vem com a comunidade bem empolgada, né? Bem embasada no tema enredo, que vem lá da cidade de São Leopoldo, né? Que é a nossa cidade do coração também, né? Que é duplamente representada. Né? Ok. Annelise, diz uma pra mim aqui. Você era estandarte lá no Império do Sol e agora é o primeiro ano como porta-bandeira? Sim. Como é que está sendo a preparação? É muito diferente ser estandarte e passar para porta-bandeira? Porque estandarte está dançando sozinha e agora está dançando com o Ramon. Como é que é essa preparação até o carnaval? É sempre uma honra defender o pavilhão, né? Mas a bandeira é diferente porque a gente é quesito, ainda mais é uma honra começar com o Ramon, que foi quem me conduziu à dança, foi meu professor no início da carreira. Então é uma grande honra. Legal. Também vou conversar aqui com os passistas, o Beto e também a Luana, a estandarte Cris e a rainha da escola, a Delfina. Vou conversar aqui com o Beto, que está substituindo o passista que está ali de perna quebrada. Tem um passista ali que está de perna quebrada ali, com a bandeira. Alô, passista, já vou conversar com você aí. Beto, substituir o nosso amigo ali que está com a perna quebrada, como é que é essa situação aí? Vai ficar... não vai puxar o tapete do homem não, né? Não, isso jamais. Para mim também é uma honra substituí-lo, né? E estar participando da Apito. E estar todo mundo confiante e vamos chegar lá. Legal, legal. Vamos conversar com o rapaziada aqui, que vem de longe, uma hora de viagem. Eu já sei porque eu já fui cantor da Apito de Ouro. Aqui na arquibancada tem o primeiro passista, o grupo aqui do Carro Som, carnavalesco, segunda porta estandarte, segunda porta bandeira. E o pessoal da comunidade também aqui, que faz parte da diretoria. Vou conversar com o André, que está comprando. Mostra o pé aí, parceiro. Caramba, o dedo. O que você fez no dedo? Me diz, conta pra mim. Travei um prego. Travou um prego? Tá de sacanagem. Mas tudo certo. Gente, muito obrigado por estarem aqui. Essa animação continua. Agora vamos cantar samba? Opa! Fala, Daniel. Maravilha, meu. Maravilha! Bate na palma da mão aí, comunidade! Opa! Pessoal dessa banda maravilhosa! Vamos junto, pessoal! Oi! Vai começar a festa, chega pra cá, que a hora é essa, o meu apito veio. Alô, presidente Marcão! Vai balançar! Alô, Gilmar! Pode aplaudir! Vai começar a festa, chega pra cá, Olha o meu apito, vem aí, vai balançar, pode aplaudir, segura, escola vem aí, vai levantar, o quê? O Irá sobrevoando, o vale dos sinos, minha fênix guerreira vai contar. Com alegria e amor, histórias e lendas ouviu contar. Índios eram donos do lugar. A invasão portuguesa, colonização, os açorianos, armas e a mão de obra forte chegou. Devo vibra, canto e dança. Fabricação de cordas era a obrigação.
força dos guerreiros imortais, abençoados por Tupã, numa paz de lança de orações espirituais, emanaram fortes vibrações. Dos guerreiros imortais, abençoados por Tupã, numa pagelança de orações espirituais, emanaram fortes vibrações. Na taba dos Guaiana Palaí, na taba dos Guaiana Palaí, uma luz divina clareou o infinito, acendeu-se a mente do velho muro de Chava, vou vir a salvar sua cunhã. E se transformou em serpente, devolva nossa cunhã e segue teu caminho em forma de gente. Devolva nossa cunhã e segue teu caminho em forma de gente. Lua, sol, terra, água, ventos e raios de tempestade, são as sete forças, são os elementos. Muito bem, tribo Os Guaianazes, Thaís e Valdir. Estamos aqui começando o Encontro do Samba com uma tribo indígena. Isso só é possível, obviamente, porque Porto Alegre, diferente de outros lugares, ainda tem desfile de tribo aqui acontecendo. Isso, exatamente. O diferencial de Porto Alegre é realmente isso. As tribos carnavalescas que permanecem ainda, preservando essa tradição muito importante para o carnaval de Porto Alegre. Mas em outros carnavais havia bem mais isso, tribos. Isso, existiam quantas tribos, Cavaco? Que eles sabem... Eram 8 tribos, no meu tempo, né? Agora, de certo, antes de mim,
É, o tempo do cavaco, ele era mais velho, né? Mais antigo, né, cavaco? É. Assim, ó, então é, realmente agora tá permanecendo aí duas tribos, se mantendo aí na tradição e com certeza fazendo espetáculo maravilhoso. O Guaianazes vem a cada ano mostrando um diferencial, mostrando resultados importantes no Carnaval de Porto Alegre. Em 2012 não vai ser diferente, vai vir aí com tudo arrasando realmente. Pois é, e qual a importância que vocês acham que tem para Porto Alegre permanecer ao desfile de tribos nesse contexto de carnaval onde predomina escolas de samba? Assim, o que é importante? Ser o diferencial. Hoje em dia é importante ter um diferencial. E Porto Alegre, as tribos, é o diferencial. Então, por isso que a gente está lutando para permanecer e continuar com as tribos, ter mais apoio do pessoal, de todo mundo. Eu quero agradecer ao pessoal do Grupo de Acesso, que apoia também, dá muito apoio para a gente. O Grupo A também. Agradecer a Associação das Entidades Carnavalescas, que sempre apoia a gente também. E agradecer a todo o pessoal que realmente gosta de tribo, gosta de índio, gosta principalmente da tribo Guaianazes. Já que estamos falando então de diferenças, qual a diferença ou quais são as diferenças entre escola de samba e tribo indígena? As diferenças. É que escola de samba mostra o samba enredo, né? E a tribo é o hino enredo, onde vem a gente pesquisa uma cultura indígena e mostra no enredo com o hino, né? E faz uma apresentação teatral lá na frente dos jurados. Pois é, tem uma representação que teatral, é. Além disso, também tem a questão, escola de samba tem mestre sala, porta-bandeira? Ah, escola de samba tem, mas tribo não tem. Tribo é bailarina, porta-estandarte e... Porta-bandeira. E porta-bandeira. A questão do porta-bandeira, no caso de escola de samba, geralmente é uma mulher. É. No caso da tribo... A tribo não tem preferência, às vezes é um homem, às vezes é uma mulher. É, mas pode geralmente ser homem, quem, né, carrega o primeiro porta-bandeira geralmente é homem. É homem, das tribos geralmente é homem. É. Porta-bandeira. Mas a porta-estandarte é mulher, como em qualquer outra agremiação que tem, né? Bom, vamos falar então do tema deste ano, 2012. Guaiana Apalaí, o poder das sete forças. Explica pra nós. Então, assim, o tema a gente vai explicar mais ou menos, assim, porque tem aí um mistério do nosso tema. Guaianazes vai vir com uma apresentação muito importante, diferenciada esse ano, que é o poder das sete forças. Então, é um diferencial, né, Cavaco? Pode falar um pouquinho também do tema? É. O poder das sete forças são a água, terra, ar, raios de tempestade. E são sete formas, esqueci do outro, mas é onde dá a fertilidade à mulher, entendeu? As forças são da natureza. As forças da natureza. É isso aí. E, como e você... as sete forças também é uma homenagem especial aos sete últimos guerreiros, que cada um deles é o que representa o nosso tema hoje. Um deles é o sol, a lua, a terra, o ar. São guerreiros importantes da tribo Guaianazes. Essa homenagem às sete forças, são sete guerreiros da tribo Guaianazes. Então é uma homenagem muito especial esse ano, é uma homenagem diferenciada que Guaianazes traz para o Carnaval de 2012. Beleza, olha só, mesmo que tenha algum mistério assim na... Exatamente, tem um mistério, exatamente, não dá para contar tudo. Mas pelo menos dá para adiantar assim um pouquinho sobre como vai ser representar isso na avenida. Pois é, aí o adversário vai ficar sabendo, não convém. Isso aí é um segredo, né? Perfeito. Bom, em relação aos ensaios da escola, quando acontece? Os ensaios é de quarta a sexta, começam às 21 horas, né? Então, convidando todo o pessoal, toda a massa Guaianazes para comparecer aos nossos ensaios. Fica na Rua Damasco, número 177, bairro Azenha. Bairro Azenha? Isso. Fica próximo de onde? Próximo ao Estádio Olímpico. Mais ou menos, é bem próximo ao Estádio Olímpico. Então, é bem fácil, o pessoal pode chegar lá para ensaiar com a gente. Chegando aí, tem espaço ainda em alas, pode estar chegando aí o pessoal. Vamos chegar, gente, é o ano de Guaianazes 2012, Guaianazes na cabeça, é isso aí. Beleza, muito obrigado, Thaís, muito obrigado, Valdir. Sucesso, boa sorte, bom carnaval. E, Vinícius, é contigo aí, meu querido. Alan, antes da gente escutar mais um pouco do hino da Guaianazes, vou apresentar aqui. Você estava falando aí que é diferente passista e bailarinos. Mostra um pouco da diferença do que é passista. Passista... mete um pé e vem pra cá e vai pra lá. E bailarino, mostra pra gente como é que faz aí. Tic, tic, tic.
de papara. É isso aí, é isso aí. Então, bailarina é diferente de passista. Fala seu nome, hein? Vinícius. Vinícius? Não é Machado, não, né? Não. Qual é o seu nome? Patrícia Maia. Também tem as bailarinas mirins. Qual é o seu nome? Maria Vitória. Stephanie. Seu nome, amigo? Douglas. E o seu nome? Rua. Rua. E a porta estandarte, que no carnaval também, no carnaval de Porto Alegre, também tem estandarte na Guaianazes. É a mesma coisa desfilar numa tribo e numa escola de samba? Não, tem diferença. A batida, a dança, a batida com o pé, pega mais forte do que numa escola de samba. É, eu vi ali que a dança é meio afro, meio indígena. E você, estandarte, gira que nem a porta estandarte normal, é diferente? Gira. O girado é o mesmo, só a batida, a pegada que é mais forte. Ah, e aqui a gente tem o futuro do Guaianazes lá em cima. Aqui. Dá pra levantar vocês, meninos, vou falar com eles aqui. Como é que é o nome deles? Lênio. Que lindo. E o seu? Lucas. Esse é o futuro da Guaianazes, gente. Vamos escutar um pouco mais de hino? Espera aí que a gente já volta. Hino da Guaianazes. Vambora! Alô, nação Guaianazes! Uaiana Palaí, o poder das sete forças. Aporacé, Curimá! Abençoados por Tupã, numa pagelança de orações espirituais, emanaram fortes vibrações na taba do Guaiana Paraí. Na taba do Guaiana Paraí, uma luz divina clareou o infinito. Acendeu-se a mente do velho Murubixaba, como irá salvar sua cunhã da grande serpente Cunhatã. Irá salvar suas cunhãs da grande serpente Cunhatã. Na crença Guaiana Paraí, a força da natureza é quem domina o mundo. Da vida a vida cheia de riqueza, é quem domina o mundo. Da vida a vida cheia de riqueza. Finando formosa Cunhatã, que se transformou em serpente, devolva nossa cunhã e segue teu caminho em forma de gente. Devolva nossa cunhã e segue teu caminho em forma de gente. Lua, sol, terra, água e ar, ventos e raios de tempestade, são as sete forças, são os elementos. Comunhão é festa, luta e louvação. É o que
o vinho. Mitologia é vinho. Vinho, filho de seus divinos cachos. Passos, paco em taça de ouro. Fez da sagrada cultura conectada da humanidade. Transbordou o velho mundo e foi ganhando brasilidade. No sul foi se espalha, lições a consagrar. Se apaixonou por essa terra, subiu a serra e tanta qualidade fez brotar. No sul foi se espalha, lições a consagrar. Se apaixonou por essa terra, subiu a serra e tanta qualidade fez brotar. Mãos imigrantes, mãos imigrantes nutriram o sonho, brotou alegria. Vamos floresta sem saber a altura do gelo, a joia madura. Pelo velho Chico, um jovem sabor. Meu Rio Grande projetou passado, presente, valor sem igual. Herança do tempo colonial, festa da uva. Nostalgia de caminho de pedra. Os filhos da Maria Fumaça, simbolizando a história, me espera. Tem cheiro de festa no ar, exala o sabor que me chama. É hora de comemorar. Dinga, dinga, teu povo te ama. Faz bem pra alma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar, um sentimento sem moderação. Eu sou Restinga. Faz bem pra alma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar, um sentimento sem moderação. É o cisne, é meu orgulho, é meu maior prazer. Vigiu sua história de amor e de raça, brindando vitórias o povo se abraça. Em linda comunhão, é festa, luta e louvação. É o vinho, é o vinho, mitologia, mitologia, vinho, vinho, filho de Zeus, divinos cachos, passos. Paco em taça de ouro, Deus da sagrada cultura, conecta da humanidade, transbordou o velho mundo e foi ganhando brasilidade. No sul foi se espalha, missões a consagrar, se apaixonou por essa terra, subiu a serra e tanta qualidade fez brotar. Qualidade pedra, mãos imigrantes nutriram o sonho, flotou alegria. Vamos florescer sem saber a altura do gelo, a joia madura. Pelo velho Chico, um jovem sabor. Meu vinho grande projetou passado, presente, valor sem igual. Herança do tempo colonial, festa da uva, a nostalgia de caminho de pedra. Os velhos trilhos da Maria Fumaça, simbolizando a história, me espera. Tem cheiro de festa no ar, exala o sabor que me chama. É hora de comemorar. Dinga, dinga, teu povo te ama. Faz bem pra alma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar, um sentimento sem moderação. Eu sou Restinga, calma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar, um sentimento sem moderação.
É isso aí, gente. Estamos de volta com o Encontro do Samba. E não é qualquer escola, não. É a campeã do carnaval, mania de erguer a taça, estado maior da Restinga. Vou falar aqui com o diretor de harmonia, Alex. Alex, conta pra gente como é que está dirigindo Vander Pires, que é um dos grandes puxadores lá do Rio de Janeiro, e o Calbi, não esquecendo que o Calbi vai estar no próximo programa aqui com a gente. Conta pra gente como é que é dirigir eles aí. Com isso, lá na Restinga, para nós é fácil, né? Porque tanto o Calbi como o Vander são pessoas maravilhosas e a gente tem um relacionamento muito bom, né? Então a gente trabalha com um grupo e, sem demagogia nenhuma, a gente pode dizer que o trabalho vai ser muito bom. Quem é que vai vir com o microfone 1? Quem vai dar grito de guerra? Vai ser os dois? Como é que vai ser? É, o primeiro sempre é o Vander, né? E o Calbi faz parte do grupo junto com nós. É isso. Então apresenta o resto do pessoal que vai ser no carro de som, hein? Esse é o Everton, né? Também vem no apoio. Ali é o Alexandre. E lá é o Vini, na afinação de bandolim. E eu que venho na afinação Paraguaçu, né? Falta ainda o Jorginho, violão, né? O outro Jorginho que canta. A Nath, que também canta. E o Paulinho, isso aí. É, seja bem-vindo aqui no nosso primeiro programa, já começando com o pé direito, com o Estado Maior da Restinga. Alan, é contigo aí, meu parceiro. Então tá, Vinícius. Estado Maior da Restinga. Estamos aqui com o presidente Robson Machado Dias, o Preto. E também com a comissão de carnaval, o Deoclésio Souza, e também com o Hélio Garcia Dias. Sejam bem-vindos. Eu gostaria de saber, como é que, para começar essa conversa, como é que começou esse trabalho da escola? Maravilha, nessa comissão de carnaval, ela é composta ainda lá com o Elvio Garcia, que é o Gordo, é composta pelo Carlos Eduardo, que é o Duda, é composta pelo Lissauer Dias, que é o meu filho Lissauer, pela Carla, que é a minha esposa, pelo Reinaldo Oliveira, pelo Paulo Jorge, pelo Ari. É uma comissão de carnaval muito grande, né? E que algumas dessas pessoas não puderam estar aqui hoje. Posso conversar com o Reinaldo rapidinho aqui? Fala. Vou apresentar as pessoas que ele falou, que é o Valdoir, que está aqui, o Gordo, que é filho do Elin Garcia, o Lissau, que é filho do Preto, e o Reinaldo, que está fazendo parte da comissão de carnaval. Conta pra gente como é que está fazendo parte da comissão de carnaval, qual o seu trabalho lá. Bom, prazer estar na Estado Maior da Restinga, um namoro antigo, que se concretizou agora. Fiz uma ponte aérea Rio de Janeiro, 18 pessoas da minha equipe para a comunidade da Restinga, mais algumas pessoas no barracão, tomo responsável de todo o ateliê. Resolvi aceitar o convite, apreciar o carnaval sem moderação, se embriagar com o Estado Maior da Restinga e tamo rumo ao campeonato, com permissão das corrimãs. Vai erguer a taça? Vim para isso, não tem outra dúvida. Seja bem-vindo então na nossa cidade, que vai ser bem acolhedora, ainda mais nessa escola maravilhosa que está trabalhando com o Estado Maior da Restinga, beleza? Alan, vai daí, meu parceiro. O Estado Maior da Restinga foi fundado em 20 de março de 1977, no acesso G3164. E aí estão envolvidos várias pessoas. O Velho Brasil, que é o pai do Preto, Cláudio Honor Nascimento, Evaristo Amaro, Pompílio Rodrigues, Jorge Carioca, Setebino Bond, Jorge Manchinha, infelizmente muitos desses já estão vivendo muito melhor do que a gente, na verdade, né? Mas a verdade é que nasceu nessas cores de vermelho, verde e branco com uma vontade muito grande de formar um entretenimento para a comunidade, que nós morávamos muito longe do centro. E no futuro, a gente conversava muito isso abertamente, eu e o Brasil, o Bond, o Manchinha e outros, que na verdade a paixão que nós teríamos na nossa escola e a força que iria nutrir seria através dos nossos filhos, porque nós todos eram oriundos de outras escolas de samba. O Preto só tem no coração dele o Estado Maior, o meu filho só tem no coração dele o Estado Maior, os meus netos, os netos do Brasil, o filho do Preto, para ele só existe Estado Maior, só a Tricolor da Zona Sul. É uma escola de comunidade. Hoje é uma escola de comunidade que nós temos, por exemplo, a neta da Vera Furacão, que foi a nossa primeira estandarte, hoje faz parte da nossa escolinha do Estado Maior. A Vitória, que é filha do Robinho, que é filho do Montiel, que era um dos conselheiros do Estado Maior, também faz parte da escolinha. Então, hoje, graças a Deus, já existem os netos ou os bisnetos. Então existem os sobrinhos, existem os tios, primos, enfim. É a família toda envolvida em prol de uma marca fabulosa que mexe com a paixão, com o coração da nossa comunidade, que é o Tinga Teu Povo Te Ama. Agora tu falaste que é uma escola que é longe. Luca, eu
moro próximo da escola. Longe, foi longe. Eu moro próximo da escola. Foi longe, mas agora quem, não é mais. Mas pra quem não conhece a escola, localiza pra nós onde fica, como faz pra chegar lá. Antigamente, pra tu chegar na Restinga, era um ônibus de manhã que saía da comunidade e esse ônibus retornava só ao final de tarde. Hoje, graças a Deus, nós chegamos na Restinga por vários caminhos. Pode ser pela Lomba do Pinheiro, pode ser pela Glória, pode ser pela Ipanema, pode ser pela Tristeza, né? Então, hoje nós temos várias linhas de ônibus, 8 linhas diferentes. O acesso é fácil, antes era ser um batido direto. Hoje é asfalto do centro até lá, entendeu? Então, todos os caminhos levam a Restinga. Então, é fácil chegar lá. Então, hoje tem ônibus com linhas diretas, né? E nós temos uma felicidade, porque o Estado Maior da Restinga, o seu grupo show e as escolas que nos visitam são transportados pela empresa Tinga. Então, para nós, graças a Deus, tudo se torna mais fácil e é muito fácil chegar lá. É na na Estrada João Antônio da Silveira, e aí nós temos a Praça dos Quatro Poderes. A igreja, a delegacia, o Estado Maior e o fórum. Esse é o ponto de referência, na Esplanada. Então, é fácil, fácil chegar no Estado Maior. Está bem localizado, então. 2011, a escola foi campeã do Carnaval de Porto Alegre. Qual vai ser a estratégia neste ano para o bicampeonato? Primeiro, nós reforçamos o time, fazendo um convite ao Deoclésio de Souza. Eu costumava dizer o ano passado que a Restinga é vencedora pelo quadro de carnavalistas que tem. E esse ano nós reforçamos esse quadro. Com a vinda do Elinho, com a vinda do Gordo, com a vinda do Reinaldo, que comanda uma equipe de 14 pessoas que estão aqui em Porto Alegre, residindo, alguns na Restinga e outros no Barracão, lá no Complexo Cultural do Porto Seco, trazendo a qualidade do Carnaval do Rio de Janeiro, trazendo as inovações do Carnaval do Rio de Janeiro, porque o nosso carnaval aqui hoje está muito competitivo e ele é definido por décimos. Então, acho que a primeira estratégia foi essa, foi agregar mais valores. Hoje eu tenho o orgulho de dizer que eu tenho um ex-presidente, que eu fui vice-presidente por 4, 5 anos. Lá no barracão, lá no ateliê de fantasias, eu tenho o presidente Bira, que nos dá o respaldo dentro da quadra. Então a gente fica muito tranquilo para trabalhar. Eu acho que o segredo do sucesso da Tinga, além de muito trabalho, porque nós somos abnegados, trabalhamos muito, um grupo show que faz shows, para tu ter uma ideia, numa noite, às vezes eles conseguem fazer 4 shows, tá? Que é muito difícil isso, muito difícil. Hoje nós temos a ausência de alguns membros da nossa harmonia, pelo desgaste, né? Pelo desgaste de voz, pela fadiga da voz, porque a Restinga trabalha muito. É bastante atividade aí. Muita atividade. Mas se eu falasse do Rio de Janeiro, a escola foi a primeira ou foi uma das primeiras aí para o Rio de Janeiro? Conta para nós isso e como foi essa experiência? Nós temos orgulho de dizer que nós fomos a primeira escola a estar no Rio de Janeiro com um grupo expressivo de pessoas. Nós levamos 84 integrantes da Estado Maior da Restinga, se não me engano foi no dia 22 de setembro, e fizemos algumas apresentações que foram memoráveis. Nós tivemos o orgulho de estar ao lado da bateria do Mestre Cissa, na Grande Rio, e a gente foi aplaudidos de pé, né? Porque saindo dali fomos até a Mocidade Independente de Padre Miguel e o Andrezinho nos rendeu homenagens emocionadas. Isso nos orgulha muito. Antes disso, toda a vez que o professor, que o amigo Manuel Dionísio organiza uma festa anual do projeto que ele tem de Mestre Sala e Porta-Bandeira, o Chula e a Priscila vão ao Rio de Janeiro. E de 2 anos para cá, eu não sei se é 2 anos, Chula, me ajuda aí. De 2 anos para cá, o Chula tem levado 2 ou 3 casais com ele, da escolinha dele, para que a bandeira da Restinga seja conhecida. Hoje nós estávamos num evento no Palácio Piratini, e o nosso consultor de carnaval, José Luiz Azevedo, consultor da Cepars, citou uma coisa. Se tu perguntar, Deoclésio, Elinho,
pasmem isso, se tu perguntar o nome de um mestre-sala, o nome de um puxador de São Paulo, no eixo Rio de Janeiro, as pessoas não conhecem. Se tu perguntar do Rio Grande do Sul, os caras sabem. Por quê? Porque Andy Lee é o primeiro cavaco da Grande Rio. Porque o Chulo e a Priscila giram lá toda hora. Primeiro violão. Da Grande Rio. Tem na ala de mulatas, de cabrochas, do Salgueiro, tem gente lá da União da Vila do EPI. Então quer dizer que o Carnaval de Porto Alegre está numa crescente e buscando a qualificação. E o melhor do Carnaval do Brasil é onde? É no Rio de Janeiro, então é lá que nós temos que ir. Perfeito. Eu quero dar uma palavrinha também para o Deoclésio. Falar para nós um pouquinho sobre o tema deste ano. Explica para a gente, por favor. O tema é do nosso amigo Paulo Jorge, né? Paulo Jorge Medeiros. Ele trouxe esse tema para o nosso presidente e junto com ele, a sua esposa, né, também participou na Cláudia. Né? E eu acho que nós estamos no caminho certo. Né? A Restinga foi campeã no passado e se prepara para fazer um belo carnaval esse ano. E o tema é importante, porque do tema é que sai todo o trabalho de uma escola de samba. Né? Aí sai seu samba, sai as suas fantasias, né? Essas alegorias. Então o tema para nós é muito importante. Eu acho que o tema é um dos melhores do nosso carnaval. É um tema que além de trazer a sua parte econômica também, que também é muito importante para a sobrevivência da escola. Sr. Clécio, me permite, uma parceria feita com o Instituto Brasileiro do Vinho, o Ibravin, que é o nosso patrocinador. Nós apresentamos um projeto para o Instituto Brasileiro do Vinho, mostrando os números do carnaval. Que 1 milhão e 400 mil pessoas assistiram o carnaval na região metropolitana e Porto Alegre. E 4 milhões e 800 mil pessoas em todo o estado do Rio Grande do Sul. Carnaval de Porto Alegre tem hoje o maior pico e o maior share da televisão aqui no estado. E com isso propiciou e propicia com que os diversos segmentos empresários procurem essa janela para apresentar os seus produtos. Então nós, da Estado Maior da Restinga, estamos nada mais nada menos que ajudando a popularizar o consumo dessa bebida maravilhosa que é o vinho e os espumantes. Aliás, essa conversa aqui está muito boa. Acho que só faltou um vinhozinho aqui para complementar, né? Eu quero passar agora aqui, muito obrigado, quero agradecer a vocês, Preto, quero agradecer a Hélio, ao Deoclésio, e passar aqui a vez para o nosso amigo Vinícius Machado. Vinícius, com quem tu vai falar agora aí? Olha, Alan, já estou aqui com o grupo show maravilhoso do Estado Maior da Restinga. Vou apresentar para vocês aqui primeiro, que é a Ilana, a Luciane, que é passista, também a Lisiane e o Simon, que são passistas também. E o presidente Preto estava falando que lá no Estado Maior da Restinga eles ensinam as pessoas a dançar. A Tati faz parte desse projeto, que é o Bailado do Cisne, que é a Tati, que é a estandarte. E a Priscila, que é a nossa porta-bandeira aqui, e o Chula. Chula, conta pra gente um pouquinho desse projeto, como está sendo feito lá no Bailado do Cisne. Bom, esse projeto está acontecendo desde 2010, outubro de 2010. E são todos os sábados que nós juntamos as crianças lá para fazer um trabalho conosco, para aprender a ser mestre-sala porta-bandeira, para aprender cidadania também e para desfilar, porque a gente faz um projeto para colocar todo mundo na avenida, né? Mas aí preparar esse tempo todo. Estamos desde 2010, outubro de 2010, fazendo esse trabalho aí. A Gislaine também faz parte desse projeto, né? Faz a Gislaine, faz a Tati, a Priscila, eu, o João e a Cíntia, da Vila Isabel. E aqui tem alguns alunos, posso apresentar aqui, rapaziada? Só fala o nome e fala o que você está aprendendo lá. William, mestre sala. Francine, porta-bandeira. Aqui a gente tem o clone do Vander Pires. Vai falar o teu nome, vai dizer o que você está dançando e vai dar o grito de guerra do Estado Maior da Restinga. Glaibson, eu sou mestre sala. Dá o grito de guerra agora. Tinga! É de arrepiar esse menino. Vocês aqui em cima tudo? Tudo estandarte e mestre sala e porta-bandeira estão aprendendo. Legal, esse é o Estado Maior da Restinga. Gente, muito obrigado pelo primeiro programa. Foi maravilhoso. A gente vai ficando por aqui. Espera na próxima. Encontros do samba. Alan, dá o teu recado e a gente vai embora. Beleza, quero agradecer aqui a Escola Pinto de Ouro, do Grupo de Acesso, a tribo Os Goianazes, a Estado Maior da Restinga, do Grupo Especial, Sucesso, Bom Carnaval, e também ao Grupo Samba Astral, que está aqui conosco,
nesse primeiro programa e vai estar até o final desse programa. Vamos lá. Quero lembrar também que a TVE vai fazer a transmissão ao vivo do Carnaval 2012 do Grupo Intermediário e também do Grupo de Acesso. Isso vai acontecer nos dias 19 e 20 de fevereiro. Então, fique ligado. Mais sobre o Carnaval 2012 no próximo programa. Até lá e vamos de samba. São Enredo 2012, Estado Maior da Restinga. Vambora! Tinga, teu povo te ama! Só tem pra alma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar. Um sentimento sem moderação. Eu sou Restinga. Só tem pra alma e pro coração. Deixa o meu samba te embriagar, um sentimento sem moderação. Eu sou mania, mania de erguer a taça. É o cisne, é meu orgulho, é meu maior prazer. Fingiu sua história de amor e de raça, brindando vitórias o povo se abraça em linda comunhão. É festa, luta e louvação. É o vinho, é o vinho. Mitologia, caminho, caminho. Filho de seus divinos cachos, passos, Baco em taças de ouro. Fez da sagrada cultura uma quinta da humanidade. Transportou o velho mundo e foi ganhando brasilidade. Do sul foi se espalha, missões a consagrar. Se apaixonou por essa terra, subiu a serra e tanta qualidade fez brotar. No sul foi se espalhar, missões a consagrar. Se apaixonou por essa terra, subiu a serra e tanta qualidade fez brotar. Imigrantes, mãos imigrantes do terão sonho, brotou alegria. Ambos florescem saber a altura do gelo, a joia madura. Pelo belo tipo, um jovem sabor,